E aí, pessoal, tranquilo? Beleza? Tudo bem com vocês? Antes de mais nada, já deixa aquele like lindo, aquele like gostoso. E é nóis isso, tio. Fecha pra nós aí. Tá pro caralho. É nóis, tia. Tamo junto. Tamo indo lá buscar a namorada. Dona Dayane. Vamos lá buscar ela. Caralho, mano. Aqui é mó trânsito, tio. Ó, vai vendo. Ó. Tá porra, tio. Mó lombadona, mano. A porra, lombada de 10 metros de altura. Aqui, ó, outro, ó. É nóis, molecão. Tamo junto. Andrezinho, camisa número 11. Calor da bubônica. Tava em casa ali, velho. Tava suando, mano. Nossa, rapaziada. Você não sabe o que eu fiz na S-Red, mano? Coloquei gasolina pódio nela. Sorrinho, velho. Cheguei lá no cara lá e falei... Bota aí, pode ir, tia. Vou passar, não. Fica tranquila. Oxi, semáforo aqui. Não? Tá de boa? E agora, pode passar? Tá, entendi. Ah, tá. Entendeu? Então, coloquei gasolina pódio, mano. Na S-Red, velho. O bagulho tá soltando umas labaredas de fogo, mano. Que puta que pariu, velho. Queimou até meu tênis. Zoeira, queimou meu tênis não, porque o escape não fica perto da minha pedaleira. Mas, mano, o bagulho tá soltando umas labaredonas de fogo que, olha, rapaz. Que é aquilo, rapaz? Que tem naquela gasolina ali, mano? Não é possível, mano. Os caras colocam o demônio dentro da gasolina. Os caras falam assim, ó. Você tá comprando gasolina pódio. A gasolina pódio é 4,30 e pouco. Mas o demônio vai de graça. Tá? O demônio tá incluso. O demônio tá incluso. E aí, beleza, né, mano? Eu liguei a moto. Pá, vou dar uma esticadinha aqui, mano. O bagulho já deu 200 km por hora, filho. Em segunda marcha. Eita, caralho. O bagulho é ruim demais, mano. Gasolina zica da porra, tio. Uma das primeiras vezes que eu coloco. É a primeira vez que eu coloco o pódio, mano, na S-Red. É louco, filho. É a primeira vez, rapaziada, que eu ando com gasolina pódio na S-Red, mano. Nossa, gasolina pódio é o bagulho. Bebe pra caralho, né? O bagulho vai que vai, mais pra limpar os bicos, pra dar um gás na S-Red. É dois palitos. É muito bom, né? Nossa, mano, olha só que paisagem bonita daqui, ó. Deixa eu ver se tá gravando aqui, né, mano? Vamos voltar, tá gravando ali, não tá gravando aqui. Aí só vai, fudeu. Ó, que da hora. Isso aí, rapaziada, é São Paulo, velho, ó. Nossa, aqui é o ABC, na verdade. São Paulo misturado com São Bernardo, Santo André, São Caetano e os caralho a quatro. É tudo isso aí, ó. Nossa, que da hora, né? Nossa, velho, olha esse Lancer. Putz, esse Lancer tava vendendo. Putz, pode crer, mano. Eu conheço cara desse Lancer aí, velho. Puta, Lancer monstro aquele, hein? Cê é louco. Bom, vamos lá, vamos continuar aqui, mano. Vou chorar um pouco, então vou chorar um pouquinho aqui. Ah, vou ficar de zóia aberta aqui, só regulado. Ah, não. Só sorte que eu tô de Crosser, rapaz. É isso mesmo, tô de Crosser. Se eu não tivesse de cross, você ia ver, rapaz, o couro que você ia tomar. É, de 0 a 200 em 10 segundos, gasolina pódio. Aqui nós é rindo demais, velho. Vai, Crosser. Usa todas as suas potências, Crosser. Estamos quase chorando. Vamos chorar aqui, ó. Nossa, velho, tô quase chorando. Nossa, passamos aqui o ninho rebaixado. Tanto de nego tinha dentro do ninho, vocês viram aí, mano? Mas foi da hora. Vai! O outro capacete tá aqui, ó. O capacete que eu tô levando pra madame, né? Madame Dayane. Ah, importado, ó. Não tem seta. Importado, ó. Não tem seta. Importado, né, tia? Comprou onde esse aí? Mandou vir da onde? Quer dizer, tia não. Tio, mandou vir da onde esse aí? Deixa eu ver. É Honda. É de Japan, né? Veio do Japão, pode crer. Pouca buzininha aqui da Crosser. Passarinhos, sai da minha frente, que eu tô chegando. Dan, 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 dan. Como eu queria que essa porra fosse dois tempos, velho.
ia fazer um barulhinho legal. Calma lá, Tida. Vai, Tida. Tu decide, cara. Vai pra onde? Ah, tá no telefone. Ela tá no telefone, ela dá um liga, ó. Ela tá no telefone. Ah, tá não? Tá não. Quer dizer, ela tava e não tava, né? Até foi um migué. Ela deu um migué. Só pra eu não ver que tava no telefone. Mas tá no telefone. E aí, rapaziada? Suave? Passarela ali. Nossa, velho, o tiozão passando lá no meio lá, tio. Será aí, caralho? Vambora, rapaziada. Ah, mano. Eu vou um dia dar um chute naquele radarzinho ali, ó. Olha lá, ó. Nossa, vou passar ali. Pá! Vou dar um chute nele, mano. Vou levar ele longe. Tu vai ver, velho. Um dia, aguardem. Aguardem, um dia vocês vão ver isso. Um dia que eu estiver muito puto da vida, estiver muito nervoso, que nego não pode perguntar nem meu nome. E aí, qual é que é, moleque? Qual é o seu nome? Ei, tu tá tirando, vai se fodeu. É, o bagulho é louco, Então vocês tá entendendo, né? Tá entendendo mais ou menos como funciona o bagulho, né? Então vamos lá, aqui é 70 km por hora. Puta que pariu, mano, 70 km por hora. 60? Ô, oh, bosta, viu? Pra ser roubado é dois palitos. Os caras vêm, os caras chegam do seu lado, tampando a placa. Vai, faz a moto, põe a cabeça, ladrão. Vixe, aí fudeu. Aí é fazer o que, né, mano? Aí os caras tem que levar, né? Porque no nosso país, a gente que trabalha pra caralho, que soa, faz de tudo pra ganhar o dinheiro honesto, a gente não é reconhecido, entendeu? Tem que se foder. A gente tem que se foder. Agora os caras que roubam aí pra caralho, ei, os caras tão nem aí. Os caras tão um pouco se fodendo. Mas vamos que vamos, né? Vamos fazer aquela curvinha clássica com a Crosser. Deixa eu posicionar o capacete aqui. Vixe, não vai dar, mano. Aqui, ó. Pá. Não vai dar, com a Crosser não vai dar, Tem um carro aqui, ó. Mas dava. Tem que dar, dá pra brincar um pouquinho. Eita, caralho. É mais ou menos. Vai, tudo tiena. Caminhão aberto ali, velho. Olha. O que aconteceu? Greve do motor. O motor não quer pegar. É greve. Põe pódio. Põe pódio que o bagulho pega. Quer dizer, caminhão não vai pódio, né? Caminhão é diesel. Aí tem aquele diesel S10, né? Se eu não me engano. Bom, sei lá, né, mano? Às vezes eu tô falando bosta aí. Então os mano que entende aí dos caminhões, por favor, entrem e dê o parecer profissional de vocês. Parecer profissional de tusk. E aí, vou reto, subo aqui, qual é que é? Vou reto. Vou reto. Ai, caralho. Porra de buraco, viu, mano? Cacete. Mano, eu queria ser. Sério, velho. Queria ser prefeito aqui do Brasil, mano. Do Brasil não. De São Paulo. Essas ruas aí ia virar tapetão, mano. Tapetão. Aí no radar ia aparecer assim, ó. Ia fazer uns tapetão, né? Aí vai vendo. Fazer uns tapetão, pá, tal, não sei o quê. Aí. Nas manchetes aparece assim, ó. Prefeito de São Paulo passa em radar a 299. Né, porque o bagulho é louco. Eita, caralho, boy. Avisa nós os buracos aí, boy. Qual é que é, mano? Jubiru, ó. BM Vex. Louca, hein? A BMW Ablations. Vai, Crosser, tu sobe, vai. Vai, Crosser, cacete, sobe. Ainda bem que tu subiu, velho. Se você não sobe, você vai ver o que te acontece.
Nada. Não acontece nada. Cadê o louqueira? O louqueira passa por acá. Geralmente. O André. Deixa eu ver que oração agora. O Crosser não mostra a hora ali, mano. Calma lá. O 6 ali, o 5 ali. 4, 5. Vixe, mano. Eu sou foda pra ter, pra ver a hora de ponteiro, hein, mano. Pera lá. Deixa eu ver que hora aqui. Pera aí. 5 e 15. 5 e 15 agora. Não, tio, vou ficar parado aqui não, mano, que eu tô atrasado, cacete. Desculpa aí, sinaleira. Aí, ó, foi por uma boa causa. Peguei o verde aqui, ó. Tamo junto sempre, rapaz. Vai, Crosser. Calma lá, calma lá. Eita, carai. Os caras que dão risada com meus vídeos aí, mano, é nóis. Os videozinhos de Crosser são os melhores, fala aí. Malemar, de bom pra pior. Puta, mano, eu acho que não vou ficar parado aqui também não, hein. Tô atrasado, velho. Beleza, fio, bom. Pra casa? Aí sim. Coisa boa, hein, mano. Graças a Deus, né, mano. Já ajuda pra caralho, né. Porra. É. Falou, fio, bom descanso, mano. É nóis. É nóis, boy. Tamo junto aí. Bom descanso. E é isso aí. Entregar o último trampo dele ali e vai pra casa já, mano. É isso aí. Tá certinho, certinho. Vai, caralho. Ó a ninjinha ali, mano. Que linda, velho. Ninjinha preta. 300, preta, ó, louca, hein. Puta, mano, não sei porque eu vim por aqui, velho. Eu vim por aqui, não sei porquê. Devia ter ido por outro lugar, porque por aqui geralmente tem abordagens. Ultimamente eu estou correndo de abordagens. Puta que pariu, mano, eu não quero nem saber de abordagem, filho. Vixe, aconteceu ali? Vários boy moto. Mano, quer saber de uma coisa, velho? Eu acho que eu vou ir, hein? Aê, caralho, abriu! Mano, só cratera aqui, mano. Puta que pariu, o golzinho atravessando a minha frente aqui. Vamos que vamos! Deixa eu ver quanto tempo aqui, rapaziada. 2 minutinhos, então é isso aí. Obrigado por ter assistido mais um videozinho. E é nóis. Não esquece de, antes de sair, dar aquele like. Entrou, deu like. Saiu, deu like de novo. Se não der pra dar like de novo, é nóis. Quer dizer, não esquece de dar like, né? Mas tamo junto sempre. Obrigado aí pra vocês sempre estar me acompanhando. E é nóis. Ai, caralho. Não consigo dar tchau. Ah, deixa eu falar o esquema do tchau. Às vezes eu dou tchau assim, uma pessoa na rua dá tchau também pra mim. Então é isso aí, rapaziada. Obrigado e é nóis. Até o próximo vídeo. Tchau.